Eucaristia, nós rezaremos pelos 30 dias de vida eterna do nosso irmão Wendel Gomes de Souza. E do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Senhor, piedade, Cristo, piedade.
Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Oremos. Ó Deus, Pai Todo-Poderoso, cremos que vosso Filho morreu e ressuscitou por nós. Concedei que por este mistério, nosso irmão Wendel Gomes de Souza, adormecido em Cristo, por ele ressuscite para a alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Livro da Sabedoria. O justo, ainda que morra jovem, encontrará descanso. A honra da velhice não consiste numa longa vida e não se mede pelo número de anos, mas os cabelos brancos são uma vida sensata e a idade avançada uma vida sem mancha. O justo agradou a Deus e é amado por ele. Vivia entre vestesse a consciência para nem o engano seduzisse a sua alma, pois a atração dos vícios obscurece os valores verdadeiros e a vertigem das paixões corrompe a mente sem malícia. Tendo alcançado em pouco tempo a perfeição, completou uma longa carreira, pois sua alma era agradável ao Senhor, que por isso se apressou em tirá-lo do meio da maldade. As pessoas veem isso e não compreenderam e não lhes vem à mente que a graça e a misericórdia são para os eleitos do Senhor e que ele intervém em favor dos seus santos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Alguma, o Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Alguma pelos braços.
Perdoe-me fazer essa colocação agora, é um tanto inoportuna, inapropriada, na verdade, pelo fato de recortar a liturgia da palavra, mas nós temos a obrigação como cidadãos de obedecer às normas de vigilância sanitária. E a igreja, ela tem uma organização interna, uma disposição, uma marcação com adesivos, onde o fiel deve, por obrigação, ocupar. É pela nossa segurança, pela nossa saúde, pela nossa estabilidade. Sabemos bem que hoje estamos rezando em sufrágio da alma de alguém que partiu mediante um vírus que ainda circula em nosso meio. Né? Então, se você não observe, se no seu banco, se você está sentado onde tem o adesivo, se não, infelizmente, tem que procurar um outro lugar. Carlos Henrique, que só providencie algumas poucas cadeiras para colocar nessa parte aqui do adro lateral. Já tem sombra. Que a gente, eu sei que é constrangedor para mim, para vocês, mas a gente tem que cumprir com a obrigação, né? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Quando chegou o meio-dia, houve escuridão sobre toda a terra, até às 3 horas da tarde. Pelas 3 da tarde, Jesus gritou com voz forte: Eloi, Eloi, lama sabactana, que quer dizer: meu Deus, por que me abandonaste? Alguns dos que estavam aqui, ali perto, ouvindo, disseram: vejam, ele está chamando Elias. Alguém correu e embebeu uma esponja com vinagre, colocou-a na ponta de uma vara e lhe deu de beber, dizendo: deixai, vamos ver se Elias vem tirá-lo da cruz. Então Jesus deu um forte grito e expirou. Neste momento, a cortina do santuário rasgou-se de alto a baixo, em 2 partes. Quando o oficial do exército, que estava bem em frente dele, viu como Jesus havia expirado, disse: na verdade, este homem era filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Senhor, pela tua paixão, no abandono da cruz, tem piedade de nós. Jesus, pelo sangue jorrado do teu coração, pelo teu sacrifício, misericórdia, Deus Santo, Deus Forte, Deus imortal e de poder, nós te adoramos,
te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Amados irmãos e irmãs, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. O evangelista Marcos nos leva a essa experiência do Calvário. É algo que está intimamente associado ao nosso itinerário vital. Todos nós fincamos também a nossa cruz no Calvário de Cristo. O altar é para nós esse lugar do sofrimento, da paixão e da manifestação do sagrado, mas onde também o amor operacionaliza e se manifesta na vida daqueles que esperam em Deus. Não é o lugar do fracasso, mas é o lugar também da maturação da fé. Todos nós associamos os nossos sofrimentos aos de Cristo. E também deveríamos estar preparados também para padecer com Ele, para sofrer com Ele. Pois quem se decide por Cristo também é exigido a renúncia à capacidade de sofrer ou de perder para ganhar. Se perde os próprios gostos, as próprias vontades, se abre mão dos próprios sonhos, dos próprios desejos para assumir a vontade de Deus. E nesse propósito, iremos sempre nos contrapor e nos confrontar com aquilo que o mundo dita como verdade, mas que de um lado fere a nossa condição, fere a nossa integridade, rompe a nossa amizade com Deus, fere a dignidade da vida fraternal. Nessas últimas palavras de Cristo na cruz, aqui é manifestada a misericórdia de Deus, a missão de Jesus em ser o Salvador, o Redentor, aquele que assumiu para si o que não lhe pertencia. Assume a culpa humana para que os ombros dos homens sejam aliviados da tensão e do peso do pecado, como consequência da má postura, das péssimas escolhas. Assim, ouvindo essas últimas palavras de Jesus na cruz, sofrendo com Ele, padecendo com Ele, nos tornamos nesta tarde solidários com a nossa coordenadora Sinês, com sua família, com os amigos, com aqueles que mais tiveram o contato e a intimidade com Wendell, e que dessa partida tão inesperada, tão cruel, digamos assim, que arranca alguém do nosso meio, que leva e faz com que rompa até mesmo o ritmo natural que são os filhos sepultar os seus pais e não os pais sepultarem os próprios filhos. Nessa realidade de contradição, de drama, de sofrimento humano, Cristo é aquele que também olha por nós, se compadece de nossas misérias, de nossa limitação, do nosso sofrimento, da nossa impotência. Diante da morte, parece que nos sentimos todos impotentes, porque estando conscientes de que é inevitável, mas como nós nunca estamos preparados para a partida e nem para permitir que alguém se despeça de nós. Assim, nos sentimos impotentes porque nada podemos fazer. Ela tem seu fluxo natural, espontâneo, às vezes nos deixa algumas interrogações, nos deixa um tanto frustrados, inquietos, dolorosos, talvez acamados, prostrados. A morte parece causar um grande estrago no nosso meio. Parece nos roubar a felicidade, a constância,
a instabilidade, qualquer equilíbrio interior. Mas eis que, olhando para a cruz de Cristo, não como aquele que é o fracassado, mas o vencedor, porque o amor faz morrer a própria morte, pelo potencial da própria ressurreição. Assim surge lá dentro de nós, lá naquele salão mais interior da nossa alma, mais interno, mais escondido, uma luz, uma esperança. Faz com que não enxerguemos mais a morte como aniquilação, como a destruição, mas como uma transição para Deus. Como uma oportunidade que a própria vida nos dá para estarmos unidos a Deus. E ao mesmo tempo para agregar valor às coisas de fato essenciais da vida. A família, os amigos, a fé, a comunidade, os irmãos. Por isso nós, humildemente pedimos ao Senhor que tenha misericórdia de nossas pobres almas, que tenha misericórdia de Wendell, que tenha misericórdia de sua mãe, Sinês, que é um referencial para a nossa comunidade, para o apostolado da oração. Nós sofremos essas perdas e ficamos muito constrangidos pelo fato de, um mês atrás, celebrávamos o encerramento do nosso padroeiro Coração de Jesus. E diante dessas perdas, parece que Jesus nos dizia, em meio a esse presbitério, que se queremos encontrar aqueles que já partiram e foram arrancados de nós por esse momento tão atípico, o lugar de encontrá-los é agora no coração de Cristo, no seu altar. Onde estão os nossos irmãos, a quem tanto amamos, a quem tanto respeitamos, temos um carinho? Estão todos no coração de Cristo, no altar e no seu calvário, o seu altar, o lugar do sacrifício. Aqui estão eles, também unidos a Cristo. Aquele que transita para o mundo do eterno, agora transita em comunhão com Deus. E nessa purificação que o próprio amor permite fazer, faz com que cada um esteja unido de um modo tão pleno a Jesus, que também espera ansiosamente a nossa chegada. Como disse no dia de ontem, por ocasião também do 30º dia do nosso irmão José, conhecido como Zé do Bar, assim, né, que chamavam também, nós não devemos apegar a nada nem a ninguém. Por mais que amamos as coisas e elas são úteis a nós, por mais que amamos os nossos entes queridos, amigos e, sobretudo, o amor de uma mãe pelo filho, que é insubstituível e inigualável, interminável. Mesmo o amor de uma mãe deve ter convicção de que toda a nossa vida converge unicamente para Deus, para sofrermos menos quando tivermos de partir ou quando tivermos de deixar alguém partir. A esperança cristã é aquela que nos coloca numa convicção, numa serenidade, nos coloca em pé. A esperança cristã não é aquela que nos quer adormecidos, chorosos, mesmo que lavemos o solo desse mundo com as nossas lágrimas. A esperança cristã é aquela que nos estimula e nos fomenta para Deus, nos conduz a Cristo. Que sejamos, nos sintamos desde já vitoriosos e participantes da ressurreição do Senhor. A cada dia Ele nos salva, nos livra de algo que venha a ser nocivo, danoso à nossa alma. A cada dia o Senhor também insiste em nos fazer participantes do seu reinado, nos sentir amados. Ele quer que nos sintamos amados por Ele. E o amor é aquele que não nos abandona, não nos deixa órfãos. E como disse no dia de ontem, a fé tem a capacidade
de tornar presente aquele que está ausente. Porque a fé nos deixa claro que aquele que partiu não deixou de existir. E por isso, continuam os vínculos, não somente pela memória. Existe uma energia ainda, um vínculo entre nós, entre aqueles, os que estão presentes e aqueles que partiram. O amor é indissociável. Ele não faz rupturas. Por isso que, por mais que celebremos 20, 30 anos de partida de alguém, eu sempre percebo que nas celebrações, os entes queridos, amigos, as pessoas mais próximas, aquela memória sempre faz cair uma lágrima. Porque existe um vínculo que o amor fez com que aquelas pessoas realmente se integrassem e que, que o tempo e nem espaço seriam capazes de romper. Por isso, nós aqui estamos como gente de fé, como irmãos que se solidarizam, que se ajudam e que têm uma meta, alcançar a Deus em sua eternidade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Confiantes, elevemos as nossas preces a Deus. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Pelos pastores da Santa Igreja, para que sejam fiéis à graça que receberam e realizem o seu ministério em favor do povo de Deus, nós vos pedimos. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Pelos que governam a sociedade civil, para que promovam sempre o bem comum, a concórdia, a liberdade e a paz, nós vos pedimos. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Pelo nosso irmão Wendel, que purificastes na água do batismo e o confirmastes pelo Santo Crisma, para que possa admiti-lo na Assembleia dos vossos santos e eleitos, nós vos pedimos. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Pelos profissionais da saúde, mártires do Covid-19, que morreram em defesa da vida, para que o Senhor os conduza à Assembleia Gloriosa dos Santos, nós vos pedimos. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Pela família Gomes Pimenta, para que sintam sempre junto de si a presença invisível do Senhor, confortando-os na dor da separação, nós vos pedimos. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Pelas famílias dos nossos irmãos vítimas do Covid-19, para que a fé na ressurreição seja a força para suportar a separação física, nós vos pedimos. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Por todos nós que participamos nesta celebração eucarística, para que a providência paterna de Deus nos assista e nos proteja pelos caminhos da vida, nós vos pedimos. Por vossa misericórdia, atendei-nos. Ó Deus, Pai de infinita bondade, acolhei em vosso coração as nossas súplicas, isto vo-lo pedimos por Cristo, Senhor nosso. Amém. As coisas que o mundo oferecia me impediam de te encontrar, de ver que a vida é só em ti. Mas tu
bem no fundo do meu coração. Me ensinaste a te amar. Minha vida, recebe as coisas que de ti me afastam, pois só em ti quero viver. Oh Jesus, recebe então a minha vida, recebe as coisas que de ti me afastam, pois só em ti quero viver. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus de clemência, acolhei as oferendas que vos apresentamos, implorando a salvação do vosso servo, Wendel Gomes de Souza. E porque jamais duvidou da bondade do Salvador, encontre em vosso Filho um juiz compassivo, que vive e reina para sempre. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por vosso Filho, Senhor nosso. Um por todos, ele aceitou morrer na cruz, para nos livrar a todos da morte. Entregou de boa vontade sua vida, para que pudéssemos viver eternamente. Por isso, com os anjos e todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Aquele que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos do vosso Filho, Wendel Gomes de Souza, que chamastes deste mundo à vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja.
Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e eu serei salvo.
Nossa Senhora é minha. Quando em face de um dever a coragem se definha e me sinto enfraquecer, eu penso em minha rainha e digo sem mais demora: eu sou de Nossa Senhora. Nossa Senhora é minha, eu sou de Nossa Senhora, e Nossa Senhora é minha. Se alguém me faz sofrer, se alguém me fere espezinha, ainda que o pranto a correr, Nossa Senhora é minha, eu sou de Nossa Senhora, e Nossa Senhora é minha. Mas um dia lá no céu, quando eu chegar pobrezinha, esta filha é toda minha. Eu sou de Nossa Senhora, Nossa Senhora é minha. Eu sou de Nossa Senhora, Nossa Senhora é minha. Eu não sou digno, ó meu Senhor, eu não sou digno de que tu entres, ó meu Senhor, na minha casa, porque és tão santo. Eu pecador, que eu nem me atrevo a te pedir este favor. Mas se disseres uma palavra, a minha casa se transformará. Uma palavra é o suficiente, suavemente ela nos salvará. Oremos. Ó Deus, vosso Filho deixou-nos no sacramento do seu corpo o alimento dos que partem desta vida. Concedei ao nosso irmão Wendel, por este viático, chegar à mesa do Cristo na vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Um certo dia um homem esteve aqui, tinha no olhar mais belo que já existiu. Tinha no cantar uma oração, no falar a mais linda canção que já se ouviu. Sua voz falava só de amor, todo gesto seu era de amor e paz.
ele trazia no coração. Ele pelos campos caminhou, subiu a montanha e falou do amor maior. Fez a luz brilhar na escuridão, o sol nascer em cada coração e compreender que além da vida que se tem, existe uma outra vida além. E assim o renascer, morrer não é o fim. Tudo que aqui o Wendel deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo pra seguir. Eu sei que ele um dia vai voltar e nos mesmos campos procurar o que plantou e colher de bom o que nasceu. Chorar pela semente que morreu sem florescer, mas ainda é tempo de plantar, fazer dentro de si a flor do bem crescer, pra entregar quando ele aqui chegar. Tudo que aqui o Wendel deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo pra seguir. Como é que a gente lê alguma coisa depois dessa, né? Mas vamos tentar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja Deus louvado. Salve Maria. Salve Maria. Amadas irmãs e irmãos, boa tarde. Começo as minhas palavras dizendo a vocês que eu tenho certeza que nenhum de nós que aqui se encontra imaginou estar aqui celebrando o banquete eucarístico nos 30 dias de vida eterna de Wendel. Como diria Belchior, e quando a vida nos vier violentar, peçamos ao bom Deus que nos ajude. Parece um sonho, parece uma fantasia, uma invenção da nossa cabeça. Mas é tudo verdade. Hoje, mais do que nunca, nos sentimos consumidos por uma dor sem tamanho. Mas sabem, queria nesta tarde, após esta Eucaristia, fazer algumas reflexões junto com vocês. Para isso, pedi emprestadas as palavras de algumas escritoras e escritores numa tentativa de explicar como nos sentimos. A dor da partida de alguém querido, como diria a escritora nigeriana Chimamanda Adichie, nos lembra que por causa dessa dor, costumamos dizer que essa é uma risada que nunca mais vou dar. Ela nos lembra que a dor da perda vai tornando as coisas insossas e sem graça. Ela ainda diz que o nunca mais veio para ficar. Essa dor que devora nossas almas, ainda para esta escritora, nos anuncia todos os dias que nós vamos passar o resto das nossas vidas com as mãos estendidas, tentando alcançar coisas que não mais estão ali. Quantas vezes não ficamos pensando que somos imunes à dor? Quantas vezes não achamos que a dor sempre chega à porta do vizinho e não à nossa? Será que, como diria Chimamanda, o amor traz, nem que seja na sua forma mais inconsciente, a arrogância ilusória de que nunca seremos tocados pela dor? E agora que fomos tocados pela dor da perda física de Wendel, o que fazer? E agora? E como vai ser? E como vai ficar? E o que fazer com esse buraco que parece que só aumenta com o passar dos dias? Para tentar responder a todos esses questionamentos, uso as palavras da escritora brasileira Conceição Evaristo, que nos lembra que Wendel, a alegria de nosso povo, continua entre nós.
Ele não veio com a promessa da salvação, mas também não veio para morrer na cruz. Não digo que esse mundo desconcertado já se consertou, mas o Wendel, a alegria de nosso povo e sua esperança continuam a fermentar o pão nosso de cada dia. E quando a dor vem encostar-se em nós, enquanto um olho chora, o outro espia o tempo procurando a solução. Nossa dor precisa ser transformada em semente, em alegria, em louvor ao Criador pelo dom da vida, em oração, em silêncio, em reflexão. Essa dor que sentimos hoje também é a dor de mais de 550 mil famílias brasileiras que perderam seus amores para uma doença que já tem vacina. Repito, já tem vacina. Queremos sentir a nossa dor, mas também queremos vacina, respeito, verdade e misericórdia. Não poderia deixar de agradecer a todos e a cada um que esteve conosco, direta ou indiretamente. Louvamos a Deus por cada oração dirigida a nós nesses dias de sofrimento e dor. Agradecemos a cada visita, a cada palavra. Agradecemos imensamente a cada profissional de saúde que está na linha de frente no combate à pandemia. E para finalizar as minhas reflexões, é como se o Wendel tivesse sussurrado aos meus ouvidos esse trecho de um texto do escritor Darcy Ribeiro. Viver não me basta. Viver está me matando. Termino essa minha vida exausto de viver, mas querendo mais vida, mais amor, mais saber, mais sabor, mais travessuras. A vocês que ficam aí, inúteis, vivendo essa vida insossa, só digo uma coisa: coragem. Mais vale errar se arrebentando do que poupar-se para nada. O único clamor da vida é por mais vida bem vivida. Essa é, aqui e agora, a nossa parte. Depois seremos matéria cósmica. Quanto a nós, seguimos firmes, doloridos, mas firmes, e ancorados na nossa rocha que é Jesus. E amparados por Maria, mãe de todas as misericórdias, louvamos e bendizemos a Deus pelo dom da vida de Wendel e pela sua passagem por esta terra. Seguiremos aqui, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, esperando pelo nosso reencontro na eternidade. Muito obrigado. Rezemos juntos uma Ave Maria por ele, por sua família, também pelos que padeceram, foram acometidos pelo Covid-19, por todas as almas necessitadas de purificação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. A família, então, preparou uma lembrancinha que está sendo entregue a vocês que vieram participar desta liturgia. E em nome da mesma família, também do modo especial, Senhora Sinês, agradeço a presença de todos e a solidariedade neste momento de fúnebre, de perda e de oração intensa. A nossa gratidão pela presença de vocês. Formosa és, Rainha Imaculada, fragrante lis, aurora divina, seus olhos meus um dia te ouvirei, ó Mãe, então, recorda-te de mim. Quero morrer cantando os teus louvores, qual rouxinol que inspira o coração. Quando
partida, a minha pobre lira te encantará, meu triste coração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Senhor, meus amigos e minhas amigas, e dá-lhes a paz. Aqueles a quem ajudei, que eu ajude. Cavalo em verde vale e tendo o poder de levitar. Como é um comercial de cigarros, que a verdade se esquece com os tragos. Sonho difícil de acordar. Quando seus amigos te surpreendem, deixando a vida de repente, e não se quer acreditar. Essa vida é passageira. Chorar eu sei que é besteira, mas meu amigo, não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Desculpe meu amigo, mas não dá pra segurar. Então passeio pelas praias da Bahia, onde a lua se parece com a bandeira da Turquia. É o planeta inteiro que respira sinais de vida em cada esquina. Tanta gente que se anima. É quando seus amigos te surpreendem, deixando a vida de repente, e não se quer acreditar. Passageira, chorar eu sei que é besteira, mas meu amigo, não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Desculpe meu amigo, mas não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Desculpe meu amigo, mas não dá pra segurar. É quando seus amigos te surpreendem, deixando a vida de repente, e não se quer acreditar. Mas essa vida é passageira. Chorar eu sei que é besteira, mas meu amigo, não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Não dá pra segurar. Desculpe meu amigo, mas não dá pra segurar.